Boa tarde a todas, todos e todes. Esse é o 14º Seminário de Pesquisas em Andamento, o SPA. É um evento organizado pelo Programa de Pós-Graduação Estudos da Tradução e tem como objetivo divulgar as produções intelectuais, dos discentes do programa e fomentar o debate para o aperfeiçoamento das teses e dissertações finais. Bom, eu vou primeiro fazer então a minha descrição, de como eu sou e como eu estou vestida. Eu sou branca, tenho cabelos brancos misturados com loiros, estou usando um fone de ouvido grande, estou usando óculos, uma armação que ela é escura na parte de cima e transparente embaixo. Estou usando um blusão de gola alta, azul marinho com cinza. Bom, atrás de mim, na parede, tem uma estante com livros, várias prateleiras e vários livros. Bom, uma vez feita essa descrição, esta é a mesa 19, tradução comentada. Como eu falei, eu sou então a professora Andréa Sesco, que vou mediar essa mesa. E nessa mesa nós teremos a Luzia Antonelli Piveta, cuja orientadora sou eu, Andréa Sesco, e a co-orientadora é a Sheila Maria dos Santos. O título do trabalho da Luzia é Tradução Comentada de Contos da Obra Coco Ciadas, Cuentos para Niños y Niñas, de Julia Iacense, para o português brasileiro. Bom, são três apresentações e cada uma eu vou apresentando, então, no momento em que cada uma fará a sua apresentação. A palavra é sua, Luzia. Obrigada. Boa tarde a todas, todos e todes, né? Eu vou fazer minha descrição também. Então, eu sou uma mulher branca, estou vestida com uma blusa azul e branco, né? Uma outra blusa de gola alta azul. Eu tenho cabelos castanhos, estão presos no momento. Atrás de mim eu possuo um armário. E uma estante com três prateleiras, onde tem livros, fotos, enfim, alguns souvenirs. E seria isso. Como a professora Andréa já me apresentou, né? Então, eu sou mestranda da PGET, né? Minha orientadora é a professora Andréa Sesco. E eu vou dar início, então, à apresentação do meu projeto, que está em andamento, né? Como ela já comentou também, então, o título provisório, né, ainda, porque não está definido totalmente, é tradução comentada de contos da obra Coco Ciadas, Cuentos para Niños y Niñas, de Julia de Asensi, do espanhol para o português brasileiro. E a minha ordem de apresentação, então, parte a princípio do papel da mulher no século XIX espanhol. Vou apresentar a escritora Julia de Asensi, um pouco sobre a vida dela e a obra, né, tratar sobre algumas questões iniciais aí sobre a infância e a literatura infantil e juvenil, e um pouquinho a respeito já dos contos e a tradução. Na verdade, as traduções elas ainda não foram realizadas totalmente, mas eu já tenho algumas questões aí que eu posso adiantar do que eu estou estudando. Sobre o papel da mulher, então, no século XIX espanhol, que é o meu enfoque, já que a escritora, né, faz parte desse contexto. A mentalidade ainda nessa época, né, ela é relacionada à questão da dependência financeira, né, das mulheres, né, em relação as mulheres não eram independentes financeiramente, né, estavam muito ligadas à criação dos filhos, né, ao papel de esposa e aos afazeres domésticos, né. Então, digamos que a circulação social da mulher, ela girava mais em torno da questão familiar mesmo, né, a casa, a família, os filhos e o marido, né. Então, essa ideia, embora já seja século XIX, ela era muito forte ainda e permanecia
com algumas exceções, óbvio, como em todo momento histórico, né? A questão da educação, que daria, né, digamos, uma certa facilitaria, né, a mulher, também não era tão difundida, né? Então, e tinha muito a ver com a classe social. As mulheres elas recebiam a educação em casa, principalmente em relação à burguesia e aristocracia da época, né? Uma educação, né, para aprender a ler e escrever, embora em 1857 já tivesse sido promulgada a Lei Moyano, né, que estipulava a questão da obrigatoriedade de existirem escolas, né, tanto para meninas e meninos, né, mas esse acesso à educação ele não era ainda total, né, e demorou ainda bastante tempo para que a mulher tivesse esse acesso, né. E em relação a isso, mas a questão de que a educação já, várias mulheres já sabiam ler e escrever e tinham esse acesso, né, a obras literárias, enfim, gera um movimento em que escritoras, mulheres, né, da época decidem escrever e a imprensa, então, vai ser o meio de comunicação que vai dar voz a essas mulheres, né, e isso vai gerar novas perspectivas, né, para a época. E também proporcionar, né, algumas oportunidades para que essas mulheres deixem, né, os diários íntimos, né, que eram o que elas escreviam normalmente, passam a ter voz, né, e a serem lidas, não só por outras mulheres, como também pela sociedade da época. Dentro desse contexto é que se encaixa, então, a escritora Júlia de Assenzi, né, que, na verdade, tem como nome de batismo Júlia Dolores Francisca de Paula Ramona Mônica de Assenzi La Iglesia. Ela nasce no dia 4 de maio de 1849, né, vai falecer no dia 7 de novembro de 1921, em Madrid, na Espanha. Ela vem de uma família abastada, né, o pai era diplomata, então ela tem, desde o início, né, acesso à educação, inclusive isso era prezado pelos pais, né, e ela vai ter contato também com muitos intelectuais da época que frequentavam a casa, a convite do pai. Então, ela tem, digamos assim, uma educação diferenciada, né, para as mulheres da época, mesmo até as burguesas, né? E ela se torna, então, uma poeta, escritora e tradutora. Ela vai iniciar, na verdade, a carreira dela, né, as publicações dos primeiros textos em 1873, nos jornais da época. Daí vem a questão do papel da imprensa, né, da relevância que tinha a questão dos jornais, dos periódicos, né? Embora muitas vezes esses periódicos no qual ela escreve sejam revistas femininas ou até suplementos literários, né? Mas vai ganhando voz, né? Em 1875, o irmão dela, o Tomás de Assenzi, vai publicar um periódico chamado La Mesa Revuelta, né, no qual ela é colaboradora assídua, então tem mais de 30 textos dela publicados nesse Mesa Revuelta, maioria poemas, né? E conforme as fotos aí que eu estou reproduzindo, né? Então, esse era o contexto, digamos assim, das primeiras publicações da Júlia. Em 1878, ela vai publicar uma peça teatral. Eles vão, inclusive, realizar a apresentação dessa peça, né, que se chama El Amor y la Sotana. Vai ser a única peça de teatro que ela escreve e publica, né, com o irmão também. Em 1880, ela vai publicar o primeiro romance, Três Amigas, né, conta uma história de três jovens, né, que são amigas e se correspondem. É um romance epistolar. E a partir de 1894, em que ela publica um compilado de lendas, ela vai se dedicar totalmente aos contos infantis. Isso até o último ano que há registro de publicação dela, que é 1915. Então, os contos infantis passam a fazer parte da vida dela, né? Então, ela deixa de escrever poemas, deixa de escrever romances e publica, então, somente contos infantis. Em 1899, ocorre a publicação, então, do Cocuziadas, Cuentos para Ninhos e Ninhas, que é o livro objeto de estudo, né? Esse livro, ele possui seis contos, né? Dentre eles, El Coco Azul, Las Buenas Hadas,
El Fantasma del Bosque, El Gato Negro, Ginesilo el Tonto, La Casa del Duende e El Poço Mágico. Todos contos infantis, né, como o próprio título menciona, né? Em relação a este contexto aí da literatura infantil, então, e da infância, que é exatamente o momento em que eu me encontro agora de pesquisa, buscando informações e bibliografia, escrevendo sobre isso, eu só trouxe, na verdade, duas citações que me parece bastante relevante para contextualizar. A questão da infância, então eu parto do historiador Philippe Harrier, em que ele diz que tudo que se referia às crianças e à família tornara-se um assunto sério e digno de atenção. Não apenas o futuro da criança, mas também sua simples presença e existência eram dignas de preocupação. A criança havia assumido um lugar central dentro da família. Então, essa ideia de infância, né, da criança ter um lugar e, a partir dessa ideia, necessitar de uma educação, de uma formação para a vida adulta, é que coloca a né, a literatura infantil, ela surge, na verdade, né? Porque mesmo que os próprios contos de fadas já tenham sido, né, tiveram uma origem anterior a isso, eles, na verdade, não tinham sido pensados para crianças, né? Então, eles eram retirados da literatura, da questão oral, né? Das histórias orais e compilados, mas eles não eram feitos para crianças, né? E o que vai trazer à tona, então, a produção de literatura considerada infantil é justamente esse detalhe, né? Essa visão de que a infância passa a ter uma importância e também ser definida de fato, né? Não, né? Não que a infância não existisse antes, obviamente, né? E aí, em relação à literatura infantil, só para exemplificar, a Teresa Colomeira, então, ela diz que a literatura infantil juvenil exerceu sempre uma função socializadora das novas gerações. Foi precisamente o propósito de educar socialmente que marcou o nascimento dos livros dirigidos à infância. Então, por isso que a infância, na verdade, o surgimento da literatura infantil, né, o infanto-juvenil, elas estão ligadas, né? Então, quando esse pensamento se define, também surgem os textos, porque eles eram utilizados, na verdade, nas escolas, né, com o objetivo de ensinar, né, de moralizar também. E os textos da Júlia, na verdade, também apresentam algumas relações com essa questão moralizante, né? Sobre os contos, então, eu já tenho algumas considerações assim baseadas nas leituras que eu tenho feito, então eu já parto do próprio título, né? Cocuziadas, Quentos para Ninhos e Ninhas. O que já chama a atenção é que ela, não sei se foi ela, claro, pode ter sido uma questão de edição, mas o título da obra já deixa claro que é para meninos e meninas, né? Então, naquele período também ainda havia uma diferenciação do que era literatura para meninos e do que era literatura para meninas. Então, digamos que o livro dela estaria adequado para os dois públicos, né? Os três contos que a princípio eu selecionei para realizar a tradução são o El Coco Azul, né, que traz, na verdade, uma história sobre uma família burguesa tradicional, as crianças têm condições, e o foco principal é a questão do medo. Las Buenas Hadas são aspectos sociais, né, a pobreza versus a riqueza, né, a Micaela e o Félix, que são os dois personagens, mãe e filho, ela fica viúva, eles passam por necessidades, tem questão de passar fome, né, porque eles não têm condições e ninguém os ajuda, versus, né, a duquesa e as filhas, que são praticamente vizinhos e inclusive donos das propriedades, das casas onde eles moram ali, que tem essa questão né, dessa disparidade, né? Então, um versus os personagens pobres versus personagens ricos, porém os ricos vão ser quem vão ajudar, então, essa família, né? E aí uma coisa que chama atenção nesse conto é que eles recebem uma carta que eles precisam responder, dizendo quais são as coisas que eles gostariam de ganhar, as crianças, no caso. O Félix, que é o menino, não sabe ler, porém a mãe sabe ler e escrever, né? Então, já é um detalhe interessante a observar aí na questão. Também por ser uma personagem mulher que sabe ler e escrever, né, e não faz parte, né, digamos, das classes sociais mais altas. Ginesilo el Tonto, La Casa del Duende, os aspectos sociais também giram em torno da questão do preconceito, novamente
tem a falta de condições, né, fome também, é, porém ele já sofre bullying por, em função do pai, que já era chamado de tonto antes, né, e ele passa a ser chamado de tonto por tabela, vive com a mãe, mas para conseguir, né, driblar essa situação, ele usa da esperteza para conseguir, né, comida, enfim, ele se passa por um duende numa casa em que as pessoas acreditam que é, ele, esse fantasminha, né, esse duende esteja ali, e fazem ofertas para ele. Em todos os contos, né, os aspectos fantásticos são explicados de alguma maneira, então nesse o duende, na verdade, era o garoto, as boas fadas eram as filhas da, da duquesa, e no Coco Azul são os irmãos que se vestem, né, desse personagem. Em relação à tradução, que ainda não está concluída, claro, né, eu só tenho alguns apontamentos, eu só trouxe um trechinho aqui para exemplificar algumas questões que já estão, né, é, pré-definidas, assim, e que certamente vão me dar, me fizeram já pesquisar e pensar a respeito, né, do conto de Nessilha el Tonto, La Casa del Duende. Que Nessilha el Tonto, La Casa del Duende, a questão do próprio título, né, manter o nome original em espanhol, da maneira como está escrito, né, porém, sabendo que a leitura dele não vai ter o mesmo som, né, e, ou a portuguesar, né, Ginecílio, né, com C-I-L-H, para que ao menos a pronúncia fique parecida com o que seria a pronúncia do espanhol. Não defini ainda, não tenho definido certeza, né, se, por qual que eu vou optar. E um outro trechinho também desse mesmo conto, ó, não sabia aquele cavalheiro que já não se encontrava na posada com honores de fonda, nem uma habitação disponível. Não sabia o cavaleiro que já não se encontrava na pousada com ares de hotel nem um quarto disponível. A questão da pousada e fonda, né, que para a época, né, eu busquei na RAI, e pousada, na verdade, era somente um local para dormir, enquanto que a fonda seria um local onde serviam refeições e também se poderia dormir, né? Então, como substituir isso, né? A ideia é que um local é mais elevado que o outro, né? Ele oferece mais opções do que o outro, né? Então, eu imaginei que, substituindo por hotel, com áreas de hotel, ficaria algo... Uma pousada seria mais simples, um hotel já seria algo mais... talvez, assim, com mais opções, né? Mas, assim, também são só... alguns apontamentos, né, a tradução também não está finalizada, né, seria mais uma questão para trazer aqui a respeito do que eu penso em comentar também a respeito das traduções. Claro, tem mais dois contos ainda, né, que é Las Buenas Hadas e El Coco Azul, para realizar a tradução, mas o objetivo todo da pesquisa é esse, né, trabalhar com o contexto dessa obra, da autora, e perceber nesses contos, né, quais são as questões sociais que aparecem, né, e como elas se portam, e como que é possível depois fazer essa tradução comentada, levando em conta esses aspectos, né, da época, né, trazendo para o português brasileiro de agora, né, pensando no público infantil também. Essas são as minhas referências, né, então, por enquanto, né, as iniciais com as quais eu estou trabalhando. Certamente terão outras, né? E seria isso. Agradeço e finalizo, então, a apresentação. Obrigada, Luzia, então, pela tua exposição. Eu só gostaria de avisar o público, né, que façam as suas perguntas, mas nós vamos deixar as perguntas lá para o final das três apresentações, né? Primeiro todas apresentam, e aí, enquanto isso, vocês vão bolando aí, né, as perguntas que vocês gostariam de fazer, né, para a Luzia, para a Maria José e para a Shirliane. Bom, então, agora eu vou apresentar, então, a Maria José Gonçalves Pires, né, mestranda também da PGET. Também eu sou orientadora, né, da Maria José. E a co-orientadora é a professora Marlova Gonçalves Assef, que agora está na UNB. Uhum. Bom, o título da apresentação, então, da Maria José, é tradução, eu fico com vontade de chamar de Pop, né, que é o apelido carinhoso,
Tradução comentada ao espanhol de Opúsculo Humanitário de Nísia Floresta, A Educação da Mulher como Condição Essencial. É contigo, então. Pode. Obrigada, Andrea. Boa tarde para todos que estão assistindo pelo YouTube também, colegas de mesa. Deixa eu ver se já estou compartilhando, acredito que sim. Então, meu nome é Maria José. Eu vou fazer a minha descrição física. Eu sou uma mulher branca, tenho 50 anos, meu cabelo é comprido, a cor é castanha, uso óculos grandes, com armação marrom. Estou vestindo uma blusa na cor preta, com uma gola alta. E eu tenho uns brincos de argola na cor dourada. Tá? Como a professora Andrea já falou, ela que está me orientando o trabalho, e a professora Marlova está como minha co-orientadora. Vamos lá, então. Eu mudei um pouco o título do que estava no resumo que eu enviei. Eu coloquei o Opúsculo Humanitário de Nísia Floresta para revivê-la no Brasil e apresentá-la no mundo hispano-americano. Uma proposta de tradução comentada ao espanhol. Vamos lá. Eu considero que é completamente fundamental para poder compreender o que a gente vai falar minimamente um resumo muito curto do contexto, tanto no mundo quanto no Brasil no século XIX. É muito conciso, porque seria impossível, eu só trouxe assim o que achei mais importante relacionado ao trabalho da Anícia diretamente. Então, o que estava acontecendo no mundo no século XIX? Quando a gente fala mundo, a gente está falando diretamente da Europa, né? Então, conflitos e revoluções que marcaram a história mundial, como a Revolução Francesa de 1848. Nessa mesma época, viveram filósofos e pensadores que criaram teorias e reflexões que foram responsáveis por alterar alguns padrões da sociedade da época, como o positivismo de Auguste Comte, que já vamos voltar a ele, o marxismo de Marx e Engels, e o pragmatismo. Nas artes, em geral, foi um período bastante criativo e inovador, responsável pelo surgimento de movimentos importantes como o romantismo, o realismo e o impressionismo. Na arquitetura, destaca-se o surgimento do estilo gótico medieval, o neogótico, e o surgimento do Art Nouveau francês no final do século. Também destaca-se o catalão Gaudí, com as construções da Sagrada Família e o Parque Güell, entre outras, né? Por exemplo. Eu trouxe umas imagens para ilustrar, então. Aqui temos Marx, sim, é uma representação da Revolução Francesa. Aqui temos A Origem das Espécies, sim, a obra de Darwin, que representa uma importante ruptura com os paradigmas religiosos da época. A mesma coisa o Comte aqui com o positivismo. Temos uma imagem aqui de Revolução Industrial, e aqui temos A Noite Estrelada de Van Gogh também com esse impressionismo de 1889, e a Sagrada Família, que esse simbolismo, com todo esse simbolismo religioso, criando uma representação visual das crenças da época. E no Brasil, o que que estava acontecendo por aqui? A sociedade brasileira era quase inteiramente organizada sobre estruturas rurais, e a maior parte da população vivia em zonas urbanas. A vida nas cidades ainda estava no começo, e o espaço urbano era pouco organizado. As atividades rurais eram responsáveis por praticamente toda a economia do país. E a escravidão ainda vigorava como uma prática comum na sociedade. Aqui temos datas bem importantes, como a chegada da corte portuguesa no Brasil, no início do século, 1822, a Declaração de Independência do Brasil, promulgação da primeira Constituição,
Guerra dos Farrapos no Rio Grande do Sul, no 35, 1835, e a proclamação da República lá para 1879, no final do século, então. Imagens também para ilustrar um pouco. Então, aqui temos a imagem do quadro da proclamação da República do Benedito Calixto, tão famoso. Temos imagens de escravos e família burguesa, com os escravos do lado da mesa, o Corcovado na época. Essa imagem aqui, isso aqui é muito importante, que é o próprio dia da abolição da escravatura. Enfim. E aqui está a Nícia. A Nícia está inserida nesse contexto. Eu vou continuar um pouco com o que a Lúcia estava falando agora, minha colega. Embora sejam contemporâneas, a Nícia nasceu e começou a escrever bem antes, então. Dionísia Gonçalves Pinto Lisboa, ou Dionísia Brasileira Augusta, ou apenas e simplesmente Nícia Floresta, diferentes pseudônimos com os quais ela escrevia. Nasceu em 12 de outubro de 1810, na cidade de Papari, no Rio Grande do Norte, cidade que agora leva seu nome. Educadora, escritora e poetisa, viveu ainda em diferentes estados brasileiros e na Europa. É considerada uma das primeiras vozes feministas brasileiras. Não quero falar aqui a primeira, porque ainda falta um pouco mais de pesquisa e fica difícil, mas tem vários escritos falando que seria a primeira escritora feminista do Brasil. Fortemente influenciada pelo filósofo Auguste Comte, pai do positivismo, com quem conviveu durante suas viagens à Europa, Nícia Floresta entendia as mulheres como importantes figuras sociais dotadas. Ai, não consigo enxergar aqui, né? Dotadas de uma identidade fundamental. Não sei. Aí tá. De uma identidade fundamental para o crescimento das sociedades. Volta a Comte porque eles eram realmente amigos íntimos e essa relação de amizade foi muito importante na criação do pensamento da Nícia. Muitas pessoas acham essa amizade, essa relação muito contraditória, né? Porque a Nícia, principalmente no livro que eu estou trabalhando, que é o Opúsculo Humanitário, já vamos lá logo mais. É muito forte a ligação da Nícia com a religião católica. Ela defende a religião católica perante tudo, sim, e justifica muitas coisas acontecidas através da religião católica. Então, esse relacionamento com o pai do positivismo, né, sendo uma teoria filosófica que realmente descreve tudo que não é científico, principalmente com esse choque com as religiões e a fé, é chamativo, no mínimo. Mas, ao mesmo tempo, e aqui como uma curiosidade, vou falar uma anedota, mas que fica muito claro a posição da Nícia, né, tanto na Europa, no meio, no grupo de intelectuais no qual ela circulava, e que talvez aqui não era tão reconhecida quanto lá, e a importância que o pensamento dela já tinha e estava tendo por lá. É sabido, por exemplo, que eu estava pensando nisso, cada vez menos a gente vê cortejos fúnebres, né? De levar realmente o ataúde, né? Esse ritual está se perdendo. Eu não sei se tem a ver com imediatez, com tempo, com dinheiro, mas era uma coisa muito comum, principalmente nessa época, todo esse ritual. E quando o Augusto Comte ele morre, essa metáfora de levar, carregar o ataúde sempre foi até hoje, quando a gente vê um cortejo fúnebre, são homens, né? O gênero masculino que carrega, que leva esse ataúde. É uma direta representação, né? Uma metáfora que representa muito bem essa ideia de sexo masculino como forte, tanto na parte física quanto emocional, né? E naquela época, quando o Comte falece, Nícia Floresta foi a única mulher que carregou o caixão dele.
no meio do século XIX na França, sim, num grupo de intelectuais. Então, isso aí é um símbolo muito, muito forte também. Vamos lá. Defensora de ideais abolicionistas, republicanos e principalmente feministas, com posicionamentos inovadores na época, influenciou a prática educacional brasileira, rompendo limites do lugar social destinado à mulher. Capaz de estabelecer um diálogo entre ideias europeias e o contexto brasileiro no qual viveu, e dedicou obras sobre a condição feminina. Também sua posição política, social e econômica era muito diferenciada. Foi filha de um português advogado, sim, e a sua mãe era herdeira de muitas terras do Nordeste. Então, realmente, a educação da Anísia foi sempre muito privilegiada e ela viajava muito para a Europa. No cenário de mulheres reclusas, o casamento e maternidade, diante de uma cultura de submissão, foi a primeira figura feminina a publicar textos em jornais, na época em que a imprensa nacional ainda engatinhava. Colégio, educação. Educação é o mais importante, o assunto do livro Opúsculo Humanitário, a educação, através da educação, a libertação da mulher. Então, o Colégio Augusto. No Rio de Janeiro, fundou o Colégio Augusto, uma instituição de ensino para meninas que lecionava disciplinas dos currículos das melhores escolas da época e que só admitia meninos. Entre elas, ciências naturais, sociais, línguas estrangeiras e matemática, preparando-as para o exercício da vida pública e para um desenvolvimento integral. Preocupou-se principalmente com a educação e o papel das mulheres na nossa sociedade, acreditando que o progresso de uma sociedade dependia da educação que era oferecida às meninas. Para Anísia, as meninas deveriam estudar, porque a mulher exerce uma influência real sobre os destinos das nações, e as meninas deviam ser educadas para terem um reconhecimento da sociedade. Rivalizar academicamente com essas escolas rendeu-lhe críticas, sempre recheadas de preconceitos. Depois, ela acaba se mudando com a família para a Europa, desde onde continua escrevendo. Então, fundadora, diretora de uma escola no Rio de Janeiro, com todas essas modificações que ela via na Europa, conhecia na Europa e que sabia que existia aqui no Brasil, mas era só alcançado por meninos. Suas obras. Tem mais de 15 obras, sim. Aqui estão faltando algumas, porque tem aquela disparidade de se são reconhecidas como obras ou não, por serem relatos de viagens. Como eu já falei, a Anísia viajava muito. Então, as obras, realmente, para a época, são extensas, a quantidade de obras. O meu. Corpus é o. Ai, passei. O livro de meu objeto de estudo é Opúsculo Humanitário, que foi escrito em 1853. Tem textos escritos em francês, tem até em italiano, também tem partes de viagens escritas em italiano, mas ela também tinha textos em francês. Vamos lá. Opúsculo, já vamos diretamente entrar no meu trabalho. Opúsculo Humanitário, lançado em 1853, Nícia nos leva a um passeio pelo papel da mulher ao longo da história e nas diferentes culturas. A obra clama pela emancipação das mulheres e pela universalização da educação. Registra que, quanto mais acesso à educação têm as mulheres, mais avançada é a sociedade. Gente, preciso falar aqui que é incrível a pesquisa que a Anísia fez neste livro. Eu vou falar logo um pouquinho mais no próximo slide, eu acho. O livro está composto por 62 crônicas. Eu acredito que as 10 primeiras, se não me engano, deixa eu ver aqui como é que eu coloquei. São aulas de história, sim. Ela vem falando do papel da mulher. Simples, ela está especificamente obsessionada em falar como que era o papel da mulher antes de Cristo, sim, passando pelos impérios otomano,
E em cada um ela faz uma ou duas crônicas. O Império Otomano, o Império Romano, a Idade Média em geral, no Império do Clóvis, do Carlomagno, do Otto de Habsburgo, Mahomet II, Constantino XII, o Renascimento, enfim. Mas ela não fala de como era a época, como era esse momento histórico. Ela fala da mulher em cada um desses momentos históricos. É muito rico. E eu fico pensando naquela época, né? Fazer esse tipo de análise, essa pesquisa profunda. A gente hoje está com tudo na mão, realmente. Aponta sua defesa na educação de meninas e do ensino de maneira geral. Nesse livro, a autora valeu-se de dadas críticas ao sistema de ensino da época e aos medíocres métodos e doutrinas seguidas pelas professoras. Como já falei agora há pouco, é uma coletânea de 62 crônicas. Parte delas já haviam sido publicadas no Diário do Rio de Janeiro um ano antes e depois da publicação da coletânea no periódico O Liberal, desta vez já na sua íntegra. E aqui vou fazer um pequeno parênteses em relação a essa palavra, a essa definição de crônicas, porque seu tempo acabou, meu Deus. Não, preciso ir mais 5 minutos. Edições do Opúsculo Humanitário, temos 4 edições do Opúsculo Humanitário, sim? A primeira foi em 1853, como eu já falei. A segunda foi em 1979, sim, pela editora Cortez, que foi o livro com o qual eu comecei a trabalhar, está aqui. Eu comecei a trabalhar com esse em 2019, quando comecei a preparar meu mestrado. Quando estava terminando, saiu a terceira edição, 2019, pela editora do Senado Federal. E acabou de sair, na verdade, no final do ano passado, uma quarta edição, pela editora Blimunda. Então, assim, também. Não tenho tempo, porque eu. Situação, mas eu acho que a gente está na área de letras, sim, a gente é das letras, mas aqui nesse momento eu acho muito importante, muito forte analisar esses números, né? Onde que eu coloquei? Entre a primeira e a segunda edição temos 136 anos no meio, entre a segunda e a terceira, 30 anos, e entre a terceira e a quarta, que acabou de sair, temos 2 anos. Eu acho que isso fala muito. Memoricida da Anícia. Eu pesquisei realmente que a Anícia é esquecida na história da literatura brasileira. Pesquisei em 5 livros diferentes de história da literatura. Tenho exemplos aqui, mas não temos tempo. E foi diretamente a tradução. Não vou ter muito tempo também, não. Eu acredito que a minha. Eu fiz a tradução do livro completo. Eu acredito que. Eu tenho coragem de entregar ele em uma semana, 10 dias. E se continuo olhando, claro que eu vou precisar de mais tempo e modificar mais alguma coisa, como sempre acontece. Mas o principal que eu afrontei, vamos falar que foram desafios culturais e um português arcaico, lógico, óbvio. Estamos falando de um livro que foi escrito há 169 anos atrás. Era lógico que isso ia acontecer. De interpretação e ressignificação, de aspectos estéticos e formais da crônica, que não deu tempo de falar especificamente o que é uma crônica, citações de língua estrangeira e teoria feminista da tradução. Só para terminar, eu tenho exemplos aqui de tudo o que fui falando, sinto muito não ter mais tempo para falar mais e mostrar cada exemplo para vocês. Aqui está um pouco de como eu fui fazendo a tradução em fileira dupla e referências. É isso aí. Por respeito aos meus colegas. Obrigada, Mariana, você pela apresentação, né? O tempo sempre acaba ficando muito, a gente às vezes acha que é bastante, Ficou, ficou. né? Mas enfim. Bom, mas então vamos passar então para a apresentação da Chiliane, né? A Chiliane é doutoranda, Chiliane da Silva Aguiar é doutoranda, orientada também por mim. E co-orientada também pela professora Marlova Gonçalves Assef, que eu já comentei, da UNB.
trabalho então da Chiliane, a tradução comentada de Memória de la Melancolia, de Maria Teresa León, Feminismo e Criticidade sob a Perspectiva Histórico-Cultural. A palavra é tua, então, Chiliane. Obrigada, professora. Boa tarde. Agradeço a audiência de todos, todas e todes. Também agradeço a mediação da professora Andréa Sesco, a partilha das minhas colegas Luzia e Maria José, que apresentaram brilhantemente anteriormente as minhas suas pesquisas. E agradeço também a organização que está nos bastidores nos dando apoio. Eu sou Shirlene Aguiar, como já antecipou a professora Andréa. Eu estou aqui em Fortaleza, no Ceará. Sou uma mulher branca, cabelos castanhos escuros, soltos na altura dos ombros, olhos castanhos claros. Estou usando óculos de grau com uma armação orval na cor prata. Estou vestindo uma blusa verde, com bolinhas brancas, mangas longas e gola alta. Estou sentada numa cadeira junto à mesa e atrás de mim existem duas estantes com livros. E as estantes têm aproximadamente 2 metros e são brancas. A minha pesquisa, ela tem como orientadora, como já antecipou a professora Andréa Sesc, e co-orientadora a professora Marlou Vassef. Eu ingressei na PEGET no ano de 2021, no primeiro semestre. Então, essa minha pesquisa está aparecendo pela primeira vez, sendo compartilhada no SPA pela primeira vez. Assim, essa minha pesquisa ainda está no processo inicial de amadurecimento, pois eu ainda sigo fazendo as leituras que vão direcionar os estudos voltados à tradução comentada. O título provisório, como vocês veem, é Tradução Comentada de Memória de la Melancolia, de Maria Teresa León, Feminismo e Criticidade sob uma Perspectiva Histórico-Cultural. Já pelo título, eu antecipo um pouco nele, mais ou menos, os caminhos que pretendo adotar no desenvolvimento da pesquisa, mas como título provisório e uma pesquisa inicial em andamento, ele pode ser também alterado. Estava aqui enganchando para passar. Maria Teresa León, uma autora do século XX, nascida em 1903 e falecida em 1988, é filha de Olivia Goyri e Henri León, que era coronel do Exército, sobrinha de Maria Goyri, segunda mulher estudante de filosofia e letras da Universidade Espanhola, escritora, filóloga e professora, esposa de Ramón Menéndez Pidal, filólogo e historiador. Ou seja, Maria Teresa León, ela tinha um convívio familiar num contexto de uma boa educação, né, com uma influência que mais tarde faria toda a diferença na sua forma de se colocar diante dos problemas sociais. Ela participou do movimento artístico conhecido como a Geração de 27, no qual grandes obras, tanto na literatura quanto em outras artes, foram desenvolvidas na Espanha, e do qual participaram nomes como Maria Zambrano, Rosa Chacel, Federico García Lorca, Rafael Alberti, e entre outras e outros. Em virtude da Guerra Civil Espanhola, que ocorreu ali entre os anos de 1936 e 1939, no regime ditatorial de Franco, alguns artistas se viram forçados a deixar a Espanha. E aí, Teresa León, por exemplo, como uma dessas pessoas, ficou exilada por 38 anos e esteve nesse período na França, na Argentina, especificamente em Buenos Aires, onde permaneceu durante 20 anos, e na Itália, especificamente em Roma. Ela regressa para a Espanha em 1977, quando o país já voltava a se desenhar como uma democracia. Mas, infelizmente, nesse momento do seu retorno, ela já volta para a Espanha acometida de Alzheimer e já não reconhecia a Madrid da sua vida, dos seus sonhos, da sua existência, né? A autora
foi uma potência em seu tempo. Ela foi narradora, ensaística, biógrafa, dramaturga, tradutora, conferencista, roteirista de filme, organizadora de eventos políticos e culturais. Fez muito, contribuiu muito para a cultura espanhola, escreveu contos, poesias e nos deixou uma das memórias mais aclamadas da literatura espanhola, que é essa que está sendo objeto da minha pesquisa. Além disso, como republicana de esquerda, ela participou da criação da Aliança de Intelectuais Antifascistas. Apesar dos méritos próprios, né, para a relevância que ela tem na literatura e luta espanholas, infelizmente segue à sombra do poeta Rafael Alberti, seu segundo marido, também da geração de 27. Aí, nesse momento, havia uma luta, né, na questão do feminismo integral e revolucionário que explodiu na França, perdão, na Espanha, dos anos 30. Em 1936, um grupo de mulheres em Madrid e Barcelona fundaram a organização Mulheres Livres, dedicada à libertação das mulheres de sua tripla escravidão, a escravidão da ignorância, a escravidão como mulher e a escravidão como trabalhadoras. A luta naquele contexto espanhol era feita no campo tanto da política, do feminismo, do patriarcado e do fascismo, por exemplo. A obra Memória de la Melancolia é uma autobiografia escrita à mão no final do seu exílio de 38 anos, como dito anteriormente, no final da década de 1960, quando na autora já apareciam os primeiros sinais de Alzheimer. Retrata uma visão pessoal. Então, é particular essa visão que ela tem, que ela deixa transparecer na obra, da chamada Guerra Civil Espanhola, durante o regime fascista do general Francisco Franco. E é interessante que, em alguns momentos da obra, ela chega a se questionar se essas memórias, se essas lembranças são realmente, de fato, o que aconteceu na época da vivência da guerra. É um manual de resistência. Também é um registro de ressurreição pessoal e coletiva. Possui uma relevante capacidade de reflexão sobre ideologia, violência, exílio e política. Aqui eu mostro para vocês algumas partes do livro, as partes externas, né, capa, contracapa, também as orelhas, né, as partes internas. E aí vocês percebem que as orelhas, elas são bastante largas, né? Contém muita informação. Inicialmente, são a primeira, que fica logo após a capa, ela traz informações sobre a autora. E a segunda, ela traz outras duas capas de livro, também dela, e fala sobre a biblioteca que foi inaugurada em 2020 e leva o seu nome. E essas informações, elas são dessa edição que eu estou trabalhando. É interessante notar, eu não sei se vai dar para ver direitinho, se puder ampliar um pouquinho o slide, João. A contracapa, ela tem uma imagem no canto superior esquerdo, rosa e branco, assim, em destaque, né? Essa eu pesquisei na internet de qual seria a edição, porque não consegui realmente a edição e consegui a informação num site de uma livraria online, que ela é a 81ª edição da obra, publicada pela editora Lozada, de Buenos Aires, em 1970. O que nesse primeiro momento, nesse primeiro contato, né, se não abrimos a obra e investigamos a fundo, a gente consegue inferir que o autor, né, a edição, ela bebeu na fonte dessa 81ª de Lozada, né? Essa informação, ela não consta no prólogo, né? E aí essas questões, assim, para conferir uma certeza maior em relação à informação, estão sendo coletadas, pensadas e serão possivelmente esclarecidas pela editora com a qual
manterei contato. Apesar da falta de reconhecimento à altura da autora, em 2020, como eu disse anteriormente, foi inaugurada uma biblioteca que leva seu nome e cujo diretor é o responsável pelo prólogo dessa edição que eu estou trabalhando na minha pesquisa. Os objetivos da pesquisa são objetivos de forma geral. Um objetivo geral seria traduzir ao português do Brasil a obra ainda inédita, que faz parte dessa geração de 27, mas que não teve esse merecido reconhecimento nas suas produções, né, das suas produções literárias, no caso a autora, e sua luta para encontrar caminhos para a autonomia das mulheres. Então, vai focar, vai ser uma, a base vai ser essa tradução e essas questões que estão em torno dessa tradução e do contexto da tradução da obra e do contexto social no qual ela estava inserida e o contexto que ela traz das memórias que ela vivenciou. Próximo. Como objetivos específicos, tem para enfatizar na tradução os aspectos estilísticos da obra, relatando as escolhas e dificuldades encontradas durante as etapas de tradução e avaliando a aplicabilidade dos conceitos teóricos que serão utilizados. Também identificar e analisar os elementos histórico-culturais da Espanha naquele momento, investigar a relação de poder que são apresentadas, as relações que são apresentadas na obra, enfocando esses elementos que são trazidos à cena pela própria autora, desenvolver esse raciocínio, né, comparativo do histórico-cultural, né, que faculte a compreensão das questões abordadas pela autora no que diz respeito às relações de gênero e às violências quais foram submetidos os artistas e intelectuais em decorrência do momento político espanhol. O percurso metodológico caminha num levantamento bibliográfico sobre temas prevalentes no relato autobiográfico da autora, sobretudo obras que abordem relações de poder envolvendo gênero, identidade, política, como bem como a participação feminina na Guerra Civil Espanhola, que foi intensa. Merecendo destaque, nesse momento, duas obras, Mulheres Livres, A Luta pela Emancipação Feminina e a Guerra Civil, e Assim Sombreiro, Sem Elas a História Não Está Completa. Essa, inclusive, é uma tradução da qual participou a minha orientadora, Andréa Sesca, e os outros tradutores são Fabiano Seixas Fernandes e Fedra Rodrigues, uma edição agora lançada em 2022, e que vocês podem conferir também no site da PEGET. Também uma leitura crítica da obra, produzindo notas e comentários no percurso, no desenvolvimento da pesquisa, que podem ou não ser utilizados como paratextos complementares e apoio ao processo tradutório. Além disso, buscar outras obras e traduções disponíveis da e sobre a autora, e até esse momento eu não consegui encontrar a obra traduzida para português brasileiro. Por fim, existem algumas referências aqui elencadas, duas delas já mencionei acima, tem também a oficina de tradução da Rojo, a tradução em a letra de Berman, a prova do estrangeiro também do mesmo autor, problemas de gênero de Butler e... Vou passar o próximo slide. Consegui passar? Pronto, obrigada, Luzia. Deixa eu ver aqui. Também Mulheres Livres, Las y Sombreros, 1 e 2, a tradução e a letra, eu acho que eu acabei repetindo aqui, não é? Deixa eu ver aqui. Só um momentinho. Pronto. É isso mesmo. Oficina de tradução e tudo mais. É isso. Muito obrigada. Esse é o caminho que está sendo desenvolvido ainda,
é uma pesquisa que está em início e em desenvolvimento, como o próprio evento menciona, né? Obrigada. Obrigada a você também, Luzia, pela sua apresentação. Agora as três na tela, né? Nós quatro na tela. É, o trabalho de vocês, Clara, é muito interessante. Vejam que são sobre mulheres, né? Mulheres, de certa forma, eu digo mais no caso das duas espanholas, né? Mulheres esquecidas e por um longo período foram esquecidas, né, nessa história, quase não aparecem. Né? A Shirley e a Luzia, né, duas mulheres do século XIX, né? A Maria Teresa León é 19 ou é 20? 20. 19? 20, já 20. E também a Nízia, né, no Brasil, ou seja, olha só que bonito, né? O resgate ali, né? Da literatura dessas mulheres. Né? Eu não sei se nós temos perguntas aí do público. Eu tenho aqui algumas, mas vamos dar prioridade. Não sei se nós temos alguma pergunta, não. Bom, então eu acho que eu posso ir conversando, né, com vocês aqui informalmente. Primeiro, então, para a Luzia, né? Luzia, achei bem interessante ali, né? Acho que já começa pela tradução ali do título, né? Que eu lembro que até a gente conversava sobre isso, né? Cocos e Aras, né? Uhum. Que aí já seria também uma coisa interessante para se falar. E você também estava comentando sobre o kinesílio, né? E eu já aproveito para te convidar também para semana, agora na próxima semana, na quarta-feira, depois eu vou mandar, vou compartilhar com vocês, então, vai ter um evento, né, na quarta-feira, e eu vou fazer a palestra de abertura e vou falar, na verdade, sobre a tradução de nomes próprios, de personagens, né, de personagens fictícios, né, que aparecem, ou seja, a gente sempre fica naquele dilema de traduzir ou não traduzir, né, os nomes próprios. E principalmente os personagens, né, porque às vezes tem nomes que são, que está atrelado, né, aí a esses nomes, significados, né, e que são importantes. Não perder, às vezes tem significados embutidos aí nesses nomes, né? Não são em todos os nomes que isso acontece, é claro, mas alguns eles carregam, eles têm uma carga semântica, né? Então, já te convido para essa próxima semana. Já estou inscrita. E, na verdade, eu queria que tu falasse um pouquinho, sabe, Luzia, porque eu sei que você já traduziu, né? Então, desses choques culturais que você percebe, e até a gente já conversava sobre isso, né? Porque eu também andei falando um pouquinho já da Cúlia de Essência, né? Sobre uma outra obra dela, e de alguns problemas aí com referentes à cultura, né? Uhum. Se você já percebe isso, que tipo de desafios, né, que acabam aparecendo com relação a essa sociedade, né, que aparece e que está refletida aí, né, nessa obra. Né? Não sei se você poderia comentar aí, de repente, algumas coisas. Sim, sim. Na verdade, o Ginesílio foi o primeiro que eu traduzi completo, né? Os demais eu ainda não concluí, mas eu já percebi, por exemplo, nas Buenas Hadas, no final do conto, quando as fadas, né, as supostas fadas, fazem a entrega, né, dos presentes que as crianças ali da região solicitaram, elas mais ou menos promovem uma festa, né? E aí nessa festa elas servem vinho às crianças, né? E bebida alcoólica para criança hoje em dia não vai ter sentido, né? Então, isso é uma coisa já que me chamou a atenção desse outro texto, das Buenas Hadas aí.
E até, assim, não fiz a tradução ainda dessa parte, mas só lendo o conto já marquei ali para deixar em haver, né? Imagino que eu vou optar pela palavra bebidas, né? Não vou especificar que tipo de bebida, né? Mas já é uma questão, né? Porque o vinho era, né? Eu acho até que é, né? Considerado, mas assim, antigamente as crianças bebiam, né? E não tinha problema algum em relação a ser uma bebida alcoólica, né? E hoje não, né? Então essa já é uma questão que provavelmente vai ser comentada, provável, na questão do Buenas Hadas. O ginecílio, na verdade, eu não encontrei, assim, creio que a principal cultural ali é aquela questão da poçada, né? Da poçada e da fonda, né? Mas deu para resolver, eu acho, né? Quero crer que sim. Mas, assim, mais específicas, assim, de como são infantis, de crianças sendo torturadas e coisa do gênero, até que nesses contos não tem, por sorte. É verdade, porque isso aparece, né? E você viu, né, que aparece em outras obras, né, da Exato. pubescência, né? É essa coisa do vinho. Ali você já está pensando numa censura, né? De alguma forma. Embora o meu pai italiano, ele colocava vinho, mas era misturado com água, Sim. né? Ele dizia que eu era muito branca e que eu tinha que tomar um pouco de vinho para criar cor, ele dizia. É Né? verdade, né? Hoje em dia isso já seria impensável. Sim. Ali, o negócio que você estava comentando justamente da pousada, né? A única coisa que precisa realmente estudar como seria essa pousada, porque hoje em dia para nós pousada é uma coisa super legal, né? Sim, Uma pousada costuma ser um lugar ótimo, já não é exatamente um lugar de beira de estrada, né? Por exemplo. Que eu também me deparei com esse problema também no Quevedo, né, com as vendas, né, que elas serviam também para comer e para dar pouso também, né, aos viajantes. Esse é também um problema que eu também enfrento nessas traduções, porque são lugares muito, muito simples, né? E fica difícil encontrar o que exatamente colocar. Sim. Então, vai ter que pensar para ver direitinho qual é se seria uma pousada bem simples. Aí talvez você vai ter que pensar numa outra opção, talvez, não sei. Mas, enfim, o negócio é levantar possíveis sinônimos, né? E tentar avaliar, né, nesses sinônimos o que ele pesa. Bom, acho que eu posso seguir com as perguntas. Para copy, né? Eu acho que como não deu tempo, e ali você estava nos slides finais, né? Ali elencando, né, possíveis pontos principais na tradução, né? Então, acho que você podia também aproveitar aqui esse espaço, né? Eu acho que cada uma tem em torno de 5 minutos, né? Se não me engano. Para comentar um pouquinho, de repente, né, sobre essa questão da tradução, sendo que você está fazendo no par contrário, né? Que é do Claro. português para espanhol. Claro, eu queria até iniciar pedindo desculpa para a Chiliane, tá? Que me demorei cedinho no tempo. Obrigada, Chiliane. Então, eu estava no final falando sobre a tradução, logo de falar também desse apagamento da Anícia, como também temos outros casos aqui, né? E comprovado também na história da literatura brasileira. Peguei 5 livros para procurar a Anícia. Principalmente, o que eu me deparei na tradução é como cheguei a falar só um pouquinho. Claro, estamos falando de um texto que foi escrito há 170 anos atrás. Era lógico que questões de desafios culturais e de
palavras do português arcaico eu ia encontrar, era lógico. E, aliás, uma coisa interessante que eu vi, como eu comecei a falar no início, quando eu estava preparando o projeto de mestrado, eu comecei com a segunda edição, a de 89. E bem no final, quando já estava pronto, na verdade, foi que apareceu a terceira, sim. E eu já percebi, já consegui ver, claro que não faz parte do meu trabalho, porque seria, né, levaria muito tempo, que é o que a gente não tem. Mas eu já percebi que nessa terceira edição já foi feita uma tradução intralingual, sim. Já foram modificados vários termos da segunda para a terceira. Por exemplo, assim que eu tenho aqui na mão, como para mostrar, na segunda edição a gente encontrava muito a palavra amor, sim? Amor parte. Já na terceira edição a gente encontra a maior parte, sim? Então já tem certo trabalho que da segunda para a terceira já foi modificado. Não são todas as palavras, mas a gente já percebe alguns trechos que eu já tinha selecionado da segunda edição já estão modificados nessa terceira. Aquelas palavras que eu assinalei assim rápido, ah, eu tenho que procurar o que é isso, muitas já foram solucionadas, modificadas, traduzidas na terceira edição. O que mais que eu posso falar aqui? Claro que vou me valer do Brito, quando ele fala de aquele amuleto chamado de notas de rodapé, eu vou ser obrigada a falar de certas palavras, como, por exemplo, o sertão, sim, eu deixaria assim, eu colocaria e explicaria na nota da rodapé o que se refere exatamente para essa cultura hispano-americana, sim, de fala hispana, como descrever, como falar o sertão. A gente não vai ter uma palavra, então acho que o melhor caso, a melhor solução, no caso, seria realmente fazer essa explicação em notas de rodapé, como comidas da época também que aparecem no texto. Como que eu vou, né, lidar com isso? Com certas comidas, algumas até que fui pesquisar e também já não tem mais, sim, ou temperos. Então, por esse lado, eu acho que a solução vai ser notas de rodapé. E outro assunto, né, que é muito importante também, que é a teoria feministas. Falando da maior, ou uma das maiores feministas do Brasil. Né? O que fazer com isso? Qual que é a minha intervenção como tradutora na frente dessa situação? Então, a realidade é que assim, eu não me sinto 100% pronta para dizer que vou fazer uma tradução feminista. Necessitaria muito tempo para realmente me preparar melhor e poder encarar esse desafio como uma tradução feminista. Mas, sim, claro que dá para fazer algumas intervenções nesse texto. Algumas delas já feitas pela própria Nícia de forma, né, como por instinto, acredito, sim. Por exemplo, eu tinha nos slides, por isso que estou tentando me apoiar em alguma coisa. Vê se eu tenho alguma por aqui. A utilização de palavras... utilizado como um gênero geral e único. Por exemplo, ao falar os homens dessa terra. Sim? Então, por exemplo, aí dá para fazer uma intervenção que não vai modificar, sim, a estrutura e o sentido do texto, mas eu acho que, em respeito à Nícia, né, uma feminista que escreveu um século antes do feminismo, antes de que o feminismo em si existisse, eu acho que seria justo poder fazer essas pequenas intervenções que não vai modificar. Algumas ela própria já fez, sim? Separando, somente poderão sair homens e mulheres. Sim? Muitas vezes ela faz essas intervenções, mas muitas delas ficam só na palavra, por exemplo, no gênero homens, e não temos essa definição que daria para introduzir. Eu acho que, mais uma vez, excedi o tempo. Tá certo, Pop, obrigada. Obrigada pelos seus esclarecimentos também. Chiliane, sim, eu acho que agora é bem interessante, né, você
realmente olhar, né, para esse livro que saiu agora, né, das Cinco Sombreiros. Acho que é bem bacana, né, porque ali vai, enfim, é claro que ali é um olhar, né, é uma pesquisa que a Tânia Balhô fez, né, sobre a escritora, né, e claro que daí também tem que ver ter outras posições aí também nesse caso, né. Nesse teu trabalho, tu já tens assim alguma, tu já estava mais ou menos pontuando, né, o que você quer trabalhar. Porque como você é das três é que está mais no começo, eu acredito, né? Então, e tem mais tempo, é doutorado, enfim, são 4 anos, né? Embora a obra que você pegou é uma obra razoavelmente longa, né? Então, tem que ver também essa possibilidade se você vai traduzir. Sim, fazer um recorte, né? Né? E fazer um recorte específico, né? Eu acho que é bem interessante, tem muitas coisas ali que poderiam ser vistas dentro da obra, né? Depende para que lado ela vai, o que tu consegue detectar, né, nessa obra, né, que você está traduzindo, porque ela passou, assim como outras autoras, né, como outras escritoras desse período, né, que seriam assim sombreiros, né, ela passou ali por um período bastante complicado, né, bastante conturbado, em que muita gente precisou se exilar, né? Perseguição e tudo mais. Né? Então, inclusive, nessa época, o Lorca foi morto, né? Sim, muita coisa acontece, né? Muitas dessas mulheres, né, que acabaram tendo que se exilar, e depois, quando voltaram, não foram, assim, necessariamente tão bem acolhidas, né? Quanto deveriam, porque daí sofriam a pressão daquelas que ficaram, daquelas que resistiram, né? Porque teve, realmente, aqueles que ficaram, que resistiram, né? E que não saíram, né, de lá. Então, eu acho que vai ter coisas, assim, muito, muito interessantes para você a analisar na obra da Maria Teresa León e, de repente, tentar, eu acho que ali a questão é tentar ver também nas entrelinhas, né? Exatamente, nas entrelinhas. Existem muitas ali entrelinhas, né? Porque as autoras ainda têm essa questão de ter a resistência das próprias companheiras, né, em recebê-las de maneira que as abrace, né? Depois de tanta violência sofrida, mas aqueles que ficaram, ficam com esse ressentimento mesmo, né? Além disso, porque é uma mulher também, né? Carregava todo esse peso do gênero na questão das suas produções, do existir, das possibilidades políticas de exercer algum tipo de atividade com um pouco mais de poder ou de destaque, tanto que ela... que essas autoras, algumas ficavam, quando elas se casavam com pessoas também influentes na mesma área, algumas vezes, elas ficavam à sombra e elas são trazidas ao contexto, ao debate, às vezes mencionadas por a esposa de... né? Isso também é uma violência. Então, eu percebo algumas coisas nas entrelinhas, como você bem falou, questões sobre patriarcado, machismo, a violência contra a mulher, inclusive na questão de não poder cavalgar os cavalos da forma que os homens cavalgavam. Tinha que ser de lado, que dificultava muito fazer o que realmente se desejaria fazer na intenção de se sentir liberta também, sentir a liberdade de fazer o que bem entende. Né? Então, existe muita... dentro das memórias que ela traz e que às vezes ela fica assim, será que era isso mesmo? Né? Eu acho que esse pensamento às vezes aparece na obra muito na intenção de dizer, de ter o sentimento da certeza que aquilo era uma violência. Né? Então, eu lembro disso desse jeito, mas será que foi isso mesmo? Eu passei por isso. Né? É uma questão que também traz a violência que todas as mulheres e também todas as pessoas intelectuais sofreram
na ditadura franquista, né, ao ponto de deixar sua pátria e ser em outro ambiente, outra cultura, outro povo, né? Enfim. Então, tem muitas entrelinhas ali na questão, inclusive, de... E, por outro lado, também saber separar, né, o que é ficção também, porque sim, é uma obra ficcional. Né? Exatamente. Então, como que todas essas coisas, essa bagagem toda aí que estava permeando, né, todo esse momento, né, histórico, uhum, isso acaba, de certa forma, aparecendo, né, nos textos dela. Sim. Né? Eu não sei se vocês gostariam também de fazer alguma pergunta entre si. Se vocês querem explorar, de repente, alguma. Olhando aqui para a Luzia diz assim, não! Pode perguntar. As conversas de bastidores. Foi firmado um pacto entre vocês? Assim, tipo, não foi firmado um pacto, não. É só mesmo pela questão que a gente tinha conversado antes, né? A gente conversa. Mas é como eu falei aqui no nosso chat privado, né? Eu tenho muita admiração pelas mulheres pesquisadoras, né? E é sempre muito prazeroso ouvir as minhas colegas, ouvir as minhas professoras, o caminhar que elas fazem dentro da pesquisa. E assim, hoje eu conheci a minha colega Maria, mas eu já conhecia, já fiz disciplinas com a Luzia, então assim. É bastante interessante perceber que ela agora está fazendo pesquisa dentro daquilo com o qual ela já trabalha, né? Então, assim, essa experiência, ela tem... Aí vou fazer a pergunta, né, Luzia? Essa experiência agora de pesquisadora, dentro da tua prática como tradutora do trabalho, ela tem mudado tuas percepções, ela tem inovado os teus caminhos, assim, dentro daquilo que você já praticava como tradutora? Nossa, e muito. É inacreditável, assim, porque uma coisa é você traduzir por trabalho, né, e assim, tendo a experiência de ter um par linguístico, de conhecer as duas línguas, e outra é você começar a entender as teorias e aí ficar pensando, o que eu fiz aqui? Eu usei o quê? o que eu vou fazer daqui para frente? Na verdade, se coloca em xeque tudo daqui para frente. Eu desconfio de todas as traduções, até das que eu faço, porque a gente está nessa, né? Tipo, amplia muito assim a visão, eu acho, enquanto tradutora, não só como tradutora, trabalhando também na área da educação, que eu tenho meu pezinho está lá, não adianta, né? Mas é muito válido, assim, eu tenho aprendido muito desde que eu entrei ali no ano passado, né, que a gente começou, mas a prática é outra, certeza é outra, né, ela vai mudando, o processo também, ele vai ampliando, assim, tem coisas que eu não parava para pensar antes e que hoje já me fazem ficar ali, às vezes, em coisas simples, né, frases que nem são tão difíceis de traduzir, eu já fico pensando, tá, mas para aí. Né? Eu estou mexicando, eu tô censurando, né? Ó, o que eu estou fazendo aqui. Saiu do automatizado, né, da coisa. Isso é muito interessante, né? Pensar, né? Acaba acontecendo, eu acho que nesse processo todo acaba acontecendo agora um processo de reflexão, uhum, né? Que você passa, como você estava dizendo, passa a questionar tudo que você traz, né? Né? Então, é um processo, eu acredito que é um processo bem, bem normal mesmo, né? É de reflexão mesmo, uhum, né? De que maneira eu tô traduzindo, né? E agora você, quando tem também a teoria, você já tem um outro peso, né? Quando você traduz, você reflete muito mais, uhum, sobre o que você está fazendo. Por outro lado, também eu vejo que existe algum momento da tradução, isso para vocês três, em que a gente se solta, a gente se sente à vontade, porque eu acho que no início a gente fica muito travada no sentido assim, de ficar muito agarrada ali, aquele sentido, as palavras, entender, ah, eu quero traduzir exatamente como ela falou. A letra pela letra, né? É. Quando a gente sabe que também não é bem assim, não pode também ser nem 8, nem 80.
né? E outro dia eu estava até assistindo uma palestra que a professora estava, a professora Andréia, e aquela questão, né? A gente faz o trabalho, pensa que concluiu, pensa, né? Toda vez que a gente retoma, mesmo a obra já publicada, né, como foi o caso do seu comentário à época, por que que eu fiz isso? Né? Então, eu acho que são muitos questionamentos que, quando a gente trabalha com a questão das teorias, eles são muito maiores e levam a gente realmente para esse espaço de reflexão, para aprimorar, para garantir que o trabalho seja mais próximo daquilo que traga realmente a obra para um tempo atual, como, por exemplo, a nossa colega Maria estava falando da distância temporal entre as obras, né? Que agora ela está trabalhando e trazendo, fazendo essa tradução, né, para outra língua. Uhum. E veja que essas mulheres, que nem no caso da Pop, veja que saiu mais uma edição, né? Ou seja, a procura. Uhum. Né? Essas Sim. mulheres, elas estão sendo lidas, elas estão, de alguma maneira, sendo resgatadas. Uhum. E assim, eu acho que a gente nunca teve também, aí na pós-graduação, tantos trabalhos envolvendo escritoras, né? Então, eu acho que é um período bastante interessante, é um período novo, um período diferente, né? Que eu também, às vezes, fico me perguntando, eu quero parar de traduzir Quevedo, eu quero traduzir isso, eu quero partir para as mulheres escritoras também. Vem, professora! Eu acho que é muito importante, né, esse desculpa, professora, esse momento que a gente se encontra, de muitas pesquisas sobre mulheres, de a gente perceber que as tradutoras também estão ganhando visibilidade, e porque a gente está fazendo parte do momento em que a gente está fazendo resistência ao apagamento dessas autoras e do trabalho tradutório das tradutoras, né? Então, eu acho que a gente está vivendo um momento, apesar dos pesares, né, de diversas questões, como a de orçamento destinado à educação, que às vezes nos impede de avançar mais nas nossas pesquisas, mas a gente tem feito pesquisa, tem amadurecido o campo da tradução e tem ganhado destaque na tradução de obras de mulheres e feita a tradução por mulheres. Muito e bom. A questão também, além disso, só, eu acho que já todo o valor, né, não só de aprender do processo de traduzir e tal, é na questão, principalmente essas que não foram traduzidas, né? Que não há traduções Exato. Ainda. Eu acho que, assim, a importância maior do tradutor é essa, né? Você está possibilitando que essa obra seja conhecida em outra língua, né? Então, e muitas vezes não há, por exemplo, no caso da Júlia, tem uma tradução da professora, não da oficina, mas da professora, mas assim, né, as outras obras dela não foram traduzidas para o português, eu creio que a tua também, né, Shirliane? E eu imagino que o que acontece mesmo com a Anísia, né, para o espanhol. Uhum. Então, são autoras que até então não existiam, né? Assim, no contexto brasileiro, por exemplo, ou no caso ali da colega Maria, do contexto do espanhol, né? Então, eu acho que esse é um dos principais objetivos, assim, né? Da questão do tradutor, né? Além de trazer a sua visão, o seu processo, enfim, trazer toda a carga cultural que vem também, que não dá para ignorar, né? Cada um também tem o seu... Uhum. Né? Mas a questão de trazer, né, à luz essas obras para uma outra língua, né? Por isso que é a questão da crítica de tradução, né? Às vezes as pessoas vão muito, porque traduziu assim, traduziu assado, gente, mas traduziu. Ao menos. Às vezes assim. É uma pessoa do outro lado, né? Eu não sei, falo por mim, mas como você leria uma literatura russa se não tivesse alguém que tivesse traduzido para o português, ao menos, ou para uma outra língua que você conhece? Então, assim, acho que esse papel aí já é o principal, né? Eu acho que uma coisa também muito interessante é também, sabe, Luzia, na medida do possível, eu sei que a gente se depara com questões assim que a gente não sabe, às vezes, muito como fazer. Mas temos que cuidar também para não fazer também o apagamento
do período em que essas mulheres viveram, porque isso faz parte da história delas, né? Então, às vezes, mostrar determinadas coisas que estão ali nessas obras, isso implica que o teu leitor ele vai ter que ler aquela obra pensando que é no século XIX, que a Folha de Assis está... O contexto dela é aquele. O período era outro, né? E aí eu acho interessante se valer também de uma nota introdutória, onde você vai explicar isso, né? E explicar determinadas... como é que eram as relações, né? As relações de poder ali nessa época, né? E que vai aparecer, né, nos livros. Então, assim, é importante também, assim... cuidar também nesse sentido, né, para não fazer um apagamento, às vezes, total de algo que a gente não gosta muito, mas, assim, aquilo é a que está é algo que está na escrita dela, né, e que precisa se localizar como sendo do século XIX. Né? Não é uma obra do século XX, né, que o teu leitor, do século XXI, que o teu leitor vai ler. Né? Mas ele precisa perceber que aquela obra está lá naquele século XIX. Né? Então, me parece assim, que algumas características assim, né, daquele período, elas precisam estar presentes. E veja que quando a gente faz as nossas leituras também, a gente se transporta, né, para aquela época. E a gente entende que é um outro período. Então, claro que eu acho que isso nos coloca, às vezes, em xeque, né, com algumas coisas, como que a gente vai traduzir, né? Uhum. Mas é importante que a gente também não se desloque demais, né? E nesses dias eu fiz uma apresentação de algumas possibilidades de uma tradução do Quevedo, e a professora, que estava também na foi uma apresentação, acho que para a USP, uma coisa assim. E ela disse, ah, tá, mas essa expressão que você está usando é uma expressão super atual. Né? E eu digo, realmente, não dá para ter que cuidar para não destoar demais. Né? Eu não posso, eu estou falando de um determinado período e aí, sei lá, de repente eu uso fogão a gás. Ou coisa, sabe? Coisa assim. É uma coisa alienígena, né, na obra. Né? Então, cuidar, sei lá, com expressões muito atuais. Né? Que às vezes a gente coloca e não se dá conta. A gente realmente se transporta para essa época, né, que nos choca e faz a gente pensar realmente tanto na questão social. Do que está sendo abordado na obra e do quanto o caminho que a gente está seguindo na luta para a mudança, ele é importante. E aí, partindo como pesquisador, como colocar, sem reforçar, aquelas questões que hoje são consideradas realmente máculas na sociedade, né? Inaceitáveis, como, por exemplo, o racismo, né? Por isso que talvez alguns apagamentos a gente tem que cuidar para não fazer. Né? Porque se ele está ali e você apaga, o teu leitor ele vai ler como se aquilo não existisse. Uhum. Então, a gente não pode apagar a história, né? Exatamente. A gente pode fazer frente a ela para modificar. Uhum. Bom, as escolhas, as tais das escolhas conscientes, né, que a gente precisa... fazer, que não é nada fácil. Uhum. Bom, não sei se nós temos mais algumas perguntas. Não. Não? Bom, então, eu acho que já dá para a gente se encaminhar, então, para o encerramento, né? Uhum. Foi um prazer enorme mediar essa mesa. Na verdade, eu escolhi mediar essa mesa, né, de mulheres. Uhum. Os trabalhos são sobre mulheres também.
E foi um prazer, então, eu espero que o público Amém. tenha gostado, que vocês também tenham curtido também, né? Saber um pouquinho sobre o trabalho uma da outra, nesse momento. E é isso, gente. Obrigada, então, novamente, pela participação de vocês, por vocês compartilharem um pouquinho das pesquisas que vocês vêm realizando, e não só como orientadora, mas como alguém que também aqui está mediando, assistindo. Desejo uma boa sorte para vocês nas finalizações, né? Na sequência dos trabalhos e nas finalizações dos trabalhos. É isso. Obrigada. Um abraço. Obrigada.